Oi, tudo bem? Meninas, beijo para todas. Meninas, hoje eu vim ensinar para vocês uma hidratação com gelatina incolor, tá? Para queda, para definição e para ressecamento dos fios. Então, eu já passei para o vídeo não ficar muito longo. Então, eu coloquei meio pacotinho de gelatina incolor. Usei o equivalente para o meu cabelo. Usei esse creme da Asa que eu já mostrei para vocês. Usei 3 colheres dele, tá? E usei uma tampinha, cadê? Aqui. Desculpa, gente. Do azeite de dendê, tá? Aí o creme ficou amarelo por causa do azeite de dendê. Ficou amarelo. Eu passei enluvando, como sempre eu ensino pra vocês. Aí eu vou colocar minha tampinha. Essa toquinha minha, tá? Metalizada. E vou ficar durante 30 minutos. Aí depois eu volto com o vídeo pra vocês verem como ficou, tá bom? Até já. Beijinhos. Meninas, voltei. Fazer a finalização com vocês agora e mostrar o resultado, tá? Pra ver a cabeça, sempre coloca um pano de malha. Ó. Que é o resultado da hidratação. Não fiz nada, dá pra ver que eles já estão bem definidos, tá vendo? Ó. Aí eu vou finalizar com vocês com esse shampoo dessa. Shampoo! Com esse creme da Salon Line, tá? Creme de pentear o brilho máximo. Vou prender o cabelo. Ficar pouquinho na mão, entre os dedos, e passar o cabelo, tá? Enluvando também, sempre enluvando. Como já dá definição a gelatina, então nem vou tá fazendo, enluvando muito, tá? Dentro desse creme, meninas, eu coloquei uma tampinha de Bepantol, tá? Líquido. Bepantol solução líquida, tá? Vou soltando as mechas. Fazendo, eu não uso pente, como eu disse, só nas pontas quando tá muito embaraçado, tá? Quem quiser, pode fazer bem fininho. Bem pouquinha mecha. Para tá enrolando. Ó, ele já vai caindo com definição, ó. Ó. Então. Meu creme, eu vou tentar deixar ele secar normal. Tá só um mormaço em São Paulo hoje, né? E hoje eu não vou mais sair de casa, então ele vai ter que secar dentro de casa. Eu não vou colocar secador, menina. Secador, ele desfaz os nossos cachos e não deixa eles definidos. Quando a gente seca com secador. Pelo menos no meu acontece isso. Entendeu? Não fica legal. Nada como secar ao vento mesmo, ao natural. Eu ainda não achei. Que também não fui em toda a loja, né? Um difusor. O difusor ele agride menos, tá? Quem for que vê que não tem mesmo, né? Um dia nublado aí de chuva, vê que não tem jeito. E ter que secar, muitas vezes eu tive que secar o cabelo mesmo. Quando eu cuido dele à noite, vou dormir com a cabeça molhada, né? E às vezes eu tenho tempo pra gravar um vídeo só à noite, então.
Mas não fica legal. Então, gente, ó, tá vendo? A definição é sempre a mesma. Sempre a mesma definição que eu faço. Pra frente, amasso ele. Pra trás. E é isso, ó, meninas. Ele fica assim, tá? Definido. Espero que vocês tenham gostado da dica. Façam para ver se vocês gostam também. Um beijo para todos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau, meninas.